Aí galera, um vídeo rápido, né? Vou explicar uma situação aqui do Ideal. A direção dele estava fazendo barulho, eu procurei uns vídeos na internet e aí o pessoal falava que podia ser o fluido da direção, o óleo da direção. Aí eu dei uma olhada, o óleo estava bem preto, né? E pelo que eu vi estava um pouco abaixo do nível. Essa aqui é a cor do óleo que sai quando você está usando. Eu comprei 2 litros dessa marca. Aí fui fazendo aqui, ó. Tá vendo? Esse aqui já é 1 litro de óleo velho. Aí eu coloquei 1 litro de óleo novo, fui andando com o carro e tirando aos poucos. Você tira o fluido todo, velho, depois coloca um fluido novo. Aqui é uma mangueira de 60 ml, que eu comprei numa farmácia, foi R$5. Aí fiz uma adaptação aqui com um pedacinho de fio, ó. Para poder estar retirando o óleo, você retira o óleo todo, coloca o óleo novo, depois funciona o carro, né? Mexe a direção para um lado e para o outro, dá umas aceleradas. E aí você vai trocando o óleo, né? Da direção. Quando eu tirei o primeiro óleo velho daqui do reservatório e coloquei o óleo novo até o nível, o barulho da direção na hora parou. Aí eu vou pegar ali, ó, vou puxar, vou dar pausa aqui no vídeo e vou puxar uma mangueirinha dessa de óleo novo para vocês verem a diferença. Aí, ó, eu não enchi a mangueira toda porque eu ainda tô tirando o óleo velho dali, mas só aí vocês já conseguem ver a diferença da cor do fluido, né? Do fluido novo pro fluido velho. Tá vendo? É muito mais claro, tá? É aquela coisa, você vai contaminar o óleo, né? Porque você não tá... O certo para você vir aqui embaixo, tirar a mangueirinha ali do retorno, botar para um recipiente e aí jogando o óleo novo para o óleo novo preencher todo o sistema. Mas aí já é um procedimento mais complexo, né? Que eu acredito que deveria ser feito no mecânico. Mas dessa forma aqui, pelo menos o meu problema aqui já resolveu. Tirei todo o óleo velho, com o carro desligado, tirei todo o óleo velho, enchi o reservatório com óleo novo. Aí funcionei o carro. Ele começou a fazer a troca. Nessa hora o barulho da direção já parou, tá? Motor 1.4 Fire, né? Eu acredito que esses carros que são da linha Fit com esse motor, Punto, Siena, né, Ideia, Uno, eu acredito que todos eles têm o mesmo sistema de caixa de direção e tal. É só fazer o procedimento dessa forma. Eu fiz dessa forma e aqui no Ideia e funcionou, tá certo? Valeu, galera aí. Boa sorte. Quem for fazer, faz com cuidado. Não pode ligar sem ter óleo aqui, né, no reservatório, porque senão pode danificar a sua direção, a sua caixa da direção.